Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do site GFX Total. Meu nome é Daniel Caspar e hoje nós vamos aprender a modelar um urso de pelúcia. Para a gente poder modelar esse urso, eu separei algumas referências que nós vamos usar durante esse estudo e eu vou mostrar para vocês aqui, lembrando que se você quiser baixar essas referências, elas estarão disponíveis lá no nosso site. Então vamos abrir primeiramente aqui a pasta de referência. Vamos abrir a primeira referência que é essa que você está vendo na viewport do 3ds Max. Esse ursinho aqui bem legal. Nesse ursinho nós temos uma característica de um ursinho mais pomposo, mais lavadinho, mais legal. Na segunda imagem nós já temos um ursinho que parece que veio na enxurrada, com o pelo bem bagunçado, mas nós podemos utilizar essa imagem para poder criar os pelos dos ursinhos. Na próxima imagem nós já temos um ursinho aqui bem zangado. Esse ursinho panda está com uma cara aqui bem marrenta. Vou fazer aqui uma sobrancelha nele para vocês verem. Fazemos aqui com a cor preta para poder combinar. E aqui esse ursinho está com aquela cara bem marrenta mesmo. Na próxima imagem nós temos o ursinho de lado para poder compreender a proporção aqui da cabeça, da orelha e do focinho também. Já na próxima imagem nós temos o ursinho na perspectiva para ver como que vai funcionar aqui a saída do bracinho e da perna desse ursinho, onde nós vamos fazer aqui toda essa parte de modelagem da perna e do braço. E finalmente eu separei para você que não tem muita noção de proporção, eu separei essa referência aqui, que é uma referência em T-pose. Essa referência você pode colocar na viewport e usá-la para poder criar um objeto mais próximo aqui das proporções. Mas nós vamos criar o nosso modelo sem usar essa imagem, nós vamos usar a imagem do ursinho. Mas para você que não sabe como configurar essa referência, eu vou mostrar agora. Então vamos lá. Primeira coisa que você vai fazer é criar um plane aqui na sua perspectiva, na vista front, aliás. Esse plane, nós vamos trabalhar esse primeiro plane aqui de 80 por 80, um valor proporcional. Vou criar uma cópia dele. Nesse segundo plane, eu vou duplicar a largura, vamos colocar aqui então 160. Nesse segundo plane também, eu vou dividir ele em duas partes, através de dois segmentos. Aplicamos a esse segundo plane a nossa referência do formato T-pose. Então, aplicamos aqui, vocês vão ver que já temos o formato T-pose aqui dentro do nosso plane. Converto ele como Editable Poly, selecionamos essa face, damos um Detach para poder separar essa face aqui e finalmente vamos rotacionar esse novo objeto. Vamos fazer aqui uma rotação de 90 graus, então vamos rotacioná-lo 90 graus perfeitamente. E para finalizar aqui a configuração da referência, você vai colocar em volta do seu grid. Então pode colocar um aqui atrás do grid, um do lado. Vamos frisar essas imagens e também desativar essa visualização por trás através do botão direito do mouse. Vai clicar aqui em Object Properties. Habilite a opção Freeze para poder frisar, para você não selecionar sem querer. Habilitamos também a opção Show Frozen in Gray para não sumir durante o frisamento da imagem. E finalmente ativamos a opção Backface Kill para poder enxergar através da face de trás dessa imagem. E assim nós temos a configuração da nossa referência. A partir de agora você pode modelar aqui através da vista front, você pode criar aqui um modelo. Vamos criar aqui um box, por exemplo. Uma vez feito esse box, você pode duplicar e fazer o corpinho, depois pode fazer aqui os bracinhos do personagem, tudo isso usando aqui as referências. Então vou fazer aqui rapidamente para vocês verem. Vou só posicionar aqui esse formato de box. Agora vamos lá na vista left, botão L. Posicionamos esses box aqui em frente e ajustamos. Então vamos ajustar a largura, colocamos o bracinho aqui numa direção diferente, as perninhas também, colocamos numa direção diferente. E como vocês podem ver aí, rapidamente nós criamos a configuração da referência. Então temos aqui já a referência do nosso personagem, mas esse não é nosso intuito. Nós vamos fazer usando a proporção da imagem. Então vamos dar aqui um freeze all, apagamos as referências e vamos colocar a referência da imagem aqui no fundo do nosso grid. Muito bem. Para a gente poder começar a modelar, eu vou deixar a imagem aberta aqui do lado. Então deixamos a imagem aqui para a gente poder acompanhar a todo momento. E aqui nessa viewport nós vamos focar na modelagem do personagem. Então vamos pegar aqui começando a modelagem na vista front, botão F. Vou criar aqui um box. Hoje eu inclusive eu quero fazer uma proposta diferente para vocês. Eu não vou utilizar esse painel lateral aqui. Nós vamos usar a ferramenta do Graphite Modeling, que é uma ferramenta de modelagem avançada, e vocês vão perceber por quê. Então vamos começar aqui desativando esse painel. Vamos tirar ele aqui do lado. E eu vou começar a criar então os primeiros objetos. Vamos ver aqui no menu Create.
Standard Primitives, Box, e criamos o nosso primeiro box. Então vamos criar o box aqui. Vamos lá para a perspectiva. Veja que o box já está criado aqui para a gente. Pela lateral eu consigo ver isso. Vamos adicionar agora um modificador a esse box. Então vamos aqui em Modifiers. Vamos adicionar um modificador de superfície. Então vamos aqui em Subdivision Surface e adicionamos um Turbo Smooth. Então o Turbo Smooth foi adicionado. Posso converter esse Turbo Smooth agora em Editable Poly para ter acesso às ferramentas do Graphite Modeling. E temos aqui a cabeça do nosso ursinho. Observem pela vista lateral que a cabeça está bem centralizada. Vou inclusive aumentar um pouquinho aqui para cobrir toda essa área. Agora nós vamos fazer o corpinho do personagem. O corpo não é diferente. Eu vou copiar esse objeto que nós acabamos de criar. Copiamos esse objeto. Eu vou converter ele como Editable Poly para poder fixar aqui as alterações. Vamos chanfrar essa linha ou essa edge. Então aplicamos aqui um chamfer. Perfeito. Vamos lá na vista front mais uma vez, selecionamos os pontinhos de vértex e vamos aumentar aqui a altura. Vou aumentar a altura, vou reduzir o escalonamento. Então, veja que vai fazer um formato aqui de uma gota, né, para fazer o formato aqui do corpinho do personagem. Na vista lateral, eu posso aumentar um pouquinho a proporção e jogar essa frente aqui do personagem. Vamos jogar um pouquinho mais para frente, fazendo aqui uma espécie de curva de suavização, tá? Isso aqui é muito falado em desenho. Se você já desenhou, se você tem conhecimento em desenho, você já deve ter visto esse assunto. Agora, voltando aqui a falar sobre a cabeça desse personagem, eu vou tirar a seleção aqui e vamos selecionar a cabeça. Eu vou ajustar aqui uma conexão entre a cabeça e o corpinho do personagem. Então, para a gente poder conectar, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é juntar os dois, as duas partes aqui, vamos juntar através do botão Attach. Perfeito. Próximo passo agora é selecionar os pontos de vértex. Vou selecionar esses dois pontos aqui e vamos trabalhar o posicionamento deles. Então vamos deixá-los aqui mais distantes. Vejam aí que já estão mais distantes. Vamos converter esses dois pontos através do Ctrl Polygon. Então vamos selecionar os polígonos e vamos executar agora a ponte, que é o Bride. Então assim nós vamos unir essas duas partes. Usando agora as duas vistas, começando aqui pela vista lateral, eu vou fazer uns ajustes. Então vamos pegar esses pontinhos de vértex, vamos ajustar aqui a altura e o posicionamento. E eu quero sair com o bracinho do personagem nessa área aqui. Então já vou deixar o ajuste para essa área. Vou deixar aqui um queixinho também. Veja que o nosso personagem ele já começa a aparecer, já temos as primeiras impressões dele aqui. Então voltando aqui a falar sobre o personagem, agora eu quero fazer a saída dos braços. Para poder fazer os braços, eu vou fazê-los aqui saindo dessa área. Então, para poder tirar os braços aqui, eu vou fazer uma extração cilíndrica. Quem acompanha a gente há mais tempo sabe como que funciona isso. Primeiro, selecionamos as edges. Vamos aqui na ferramenta Shift Loop para poder configurar aqui a saída dos bracinhos. Então, veja que já dá para fazer aqui uma saída. Antes de usar o Shift Loop, inclusive, eu vou clicar aqui em Ctrl Z para poder desfazer essa alteração. Eu vou aplicar um Turbo Smooth a esse objeto. Então vamos aqui em Modifiers mais uma vez, modificadores de superfície e aplicamos um Turbo Smooth. Então apliquei o Turbo Smooth, vamos mais uma vez converter como Editable Poly para ter acesso às ferramentas. E agora eu vou fazer esses ajustes aqui. Primeiro, vamos ajustar aqui o corpinho do personagem. Vou fazê-lo um pouco maior, essa parte aqui do pescoço, do queixinho também. Vamos aumentar um pouquinho o escalonamento. Aqui já está bom. Então vamos começar aqui tirando o bracinho do personagem dessa área. Então vou começar selecionando aqui, vamos selecionar essa área aqui do lado. Vamos clicar em Ctrl Edge. Vamos clicar agora em Ctrl Remove para remover essas edges. Selecionamos essa face ou esse polígono aqui. Aplicamos um Dil Poly para arredondar, fazer aqui uma espécie de uma elipse em seleção. Uma vez feito isso, agora eu vou ajustar aqui através da rotação e do escalonamento. Vamos fazer aqui alguns pequenos ajustes. Vamos girar aqui um pouquinho para frente também. Para poder fazer esses ajustes aqui, vocês podem utilizar a ferramenta Soft Selection, que ela vai ajudar bastante também a fazer essa continuação da topologia. Então, como vocês podem ver aqui, já está ajudando. Então, a topologia ela passa a acompanhar melhor esse efeito. Aqui também eu vou puxar um pouquinho para o lado, fazendo aqui as costas do ursinho. Bacana aqui. Posso desativar Soft Selection e aplicamos mais um Extrude agora nessa parte. Então vamos aplicar um Extrude, jogamos para frente aqui o bracinho. Observem lá na nossa vista front que o bracinho ele está tipo como se estivesse aberto. Então vamos jogar aqui para baixo,
Vou aumentar também o tamanho dele. E vamos posicionar melhor. Então vejam aí que rapidamente já criamos o bracinho do nosso urso. Aqui nessa saída desse braço, vocês vão perceber que está um pouco estranho nessa parte aqui. Então eu vou fazer aqui uns ajustes. Vamos selecionar para isso as edges. Vou ativar mais uma vez o Soft Selection. E vamos mover aqui para trás. Eu faço aqui também o mesmo procedimento. Vamos movendo aqui as edges para trás do ursinho. E agora já está ficando melhor. Aqui também eu vou mover para frente. Já melhorou bastante aqui o nosso ursinho. Aqui na mãozinha do ursinho eu vou tentar ajustar para que ela fique do mesmo tamanho. Então posicionamos aqui melhor. Vou deixar o bracinho bem pequenininho, que fica mais fofinho, né? Como podemos falar. A próxima saída agora é a perna. Então aqui no braço, só para finalizar, eu vou executar um bevel. Vamos deixar da forma que está. Na parte da perna, eu quero sair com ela nessa localidade aqui, como se a perna estivesse saindo para frente. Observe que aqui na nossa referência, nós percebemos que a perna ela sai bem do lado. Se eu fosse colocar aqui uma topologia, seria esse desenho aqui mais ou menos. Então vamos pegar aqui através do Edit Vertex, Ctrl Polygon. Aqui não vai ficar bem quadradinho, mas eu acho que dá para quebrar um galho. Vou só ajustar aqui para baixo novamente. Vamos pegar esses pontinhos aqui e jogá-los para baixo. Agora sim. Mais uma vez, Ctrl Polygon, Ctrl Edge. Aqui no caso acaba não selecionando as edges que nós queremos. Então, Ctrl Edge mais uma vez. Selecionamos o Vertex, Ctrl Edge. Ctrl Remove. Selecionamos as faces, Dil Poly, tudo aquilo que nós já utilizamos, nós voltamos a utilizar aqui. Aumentamos essa saída da perninha, já que a perna do ursinho ela parece ser maior um pouquinho. Vou também ajustar essa saída aqui um pouquinho para frente. Aplicamos um Extrude e jogamos a perninha aqui do ursinho para frente. Então vejam aí que ela vai já fazer o mesmo formato que nós temos lá na referência. Então temos aqui a perninha do urso. Vou aplicar aqui um bevel. Ajustamos o bevel aqui um pouquinho mais para dentro. Damos um grown e aumentamos. E aqui na vista front vocês vão ver que ele não está bem alinhado à nossa referência, mas já dá aqui uma noção para a gente de como vai ficar. Eu vou excluir essa metade do ursinho aqui para a gente poder ter uma noção melhor e vou fazer aqui alguns ajustes. Então vou começar aqui com o escalonamento dessa peça. Para isso eu vou sair da edição aqui. Vamos escaloná-lo, deixar um pouquinho maior. Perfeito. Nessa parte de baixo aqui, que representa a perna e o braço do ursinho, eu posso fazer aqui um ajuste também. Então vamos ativar o Soft Selection. Aumentamos a área. Vamos descer um pouquinho aqui, deixar um pouco maior. Aqui também, nessa face, vou fazer alguns ajustes. Perfeito. Convertemos como Editable Poly mais uma vez. Temos acesso aqui aos menus. Eu vou selecionar essa edge aqui central e vou aplicar agora o modificador Symmetry. Para isso, vamos aqui no painel Modifiers, Mesh Edit e Symmetry. E assim nós aplicamos a simetria. Para ter acesso aqui ao painel da simetria, nós temos que ir lá naquele painel lateral que nós vimos. Então, vou ativá-lo aqui novamente, só para poder fazer o flip. Fecho de novo e vejo que o nosso ursinho já está praticamente pronto. Vamos converter como Editable Poly mais uma vez. Eu vou começar a trabalhar desse lado aqui, para evitar mexer na simetria como nós vimos há pouco. Então vamos ativar aqui o nosso Edit Edges. Vamos usar a ferramenta Shift Loop pressionando o botão Shift, tá? Se não pressionar o botão Shift, a linha ela vai ficar bem reta. Se pressionarmos o botão Shift aqui, vocês vão ver que ele vai acompanhar a topologia ou essa curvatura da topologia. O mesmo aqui na perninha, Shift, e clicamos. Veja que ele vai aumentar um pouquinho aqui a topologia. Ok. Na parte da orelha, a orelha vai sair nessa parte aqui do lado. Então eu já vou selecionar essas edges. Ctrl Polygon. Aplicamos um Inset para inserir aqui uma superfície. Vou aumentar a distância aqui entre essas edges. Então, para isso, vou selecionar as edges aqui, aumentamos a distância. Tenho que centralizar aqui o nosso transformador, o gizmo. Ok. Selecionamos mais uma vez os polígonos.
Movemos um pouquinho para fora, só para deixar bem marcada aqui a orelhinha. E vou aplicar um extrude. Então aplicamos um extrude, aumentamos aqui o tamanho. Veja que já aumentou bem a orelhinha do personagem. Fazemos mais um extrude e agora reduzimos o tamanho. Então isso vai fazer esse formato aqui da orelha. Se vocês quiserem mudar essa proporção, vocês podem vir aqui na vista front, selecionar os pontos de vertex e aqui fica mais fácil. Então vou mudar a proporção aqui também rapidamente. É só mudar aqui um pouquinho para ficar mais arredondado. E vejam aí que apertando o botão F3, vocês podem enxergar através aqui do wireframe. Então fica até mais fácil dependendo do tipo de modelo que você estiver fazendo. Vou deixar essa orelhinha bem grande também, que é uma característica de pelúcia. Vou deixar aqui um pouquinho maior. Perfeito. Nessa parte de trás aqui da orelhinha, vamos movê-la para trás. Vai dar esse efeito de elevação. E aqui eu vou mover para frente, dando o efeito de parábola. Aqui já dá para a gente ter uma noção de como que vai ficar o nosso ursinho, personagem. Ok. Aqui também vou ajustar. E aqui a orelhinha já está pronta. Mais uma vez, vamos executar a simetria. Vamos aqui no painel Modifiers, Meshing Edit, Symmetry. E veja que a simetria foi aplicada. Convertemos em Edit Poly mais uma vez. Agora temos que fazer o focinho desse ursinho. Então, para poder fazer o focinho também é simples. Vamos selecionar aqui através de um Control Polygon. Vou selecionar mais dois polígonos aqui de cada lado. Nesses polígonos, eu quero fazer aqui algo mais arredondado possível. Então, nós vamos mais uma vez aplicar um inset. Antes de aplicar o inset, eu vou aumentar essa área, já que eu percebo que eu vou precisar fazer isso mais à frente. Aqui já está melhor. Perfeito. Vamos aplicar então um inset. Movemos um pouquinho para frente. E notem que aqui já não está tão arredondado, já está mais um formato mais orgânico. Então vou descer aqui também, selecionando essas edges. Vamos descer aqui a seleção. Trabalhamos o escalonamento. Perfeito, já ficou bem mais arredondado. E agora eu termino de fazer esse focinho. Então aplicamos um novo extrude. Vamos deixá-lo aqui bem pequenininho. Aqui eu vou puxar mais para frente essa edge também. Vou deixá-la mais alinhada aqui ao focinho. E eu vou aplicar aqui um relax para poder fazer um relaxamento. Então vejo que o relax, ele acaba deixando aqui o focinho mais quadrado. Então não vai dar para usar essa ferramenta agora. Aqui na ponta do focinho eu tenho que fazer alguns ajustes também. Então eu vou fazer aqui ajustes manuais, bem rapidinho, não tem muita dificuldade, que já está bom. E nessa parte aqui eu quero tirar o nariz desse personagem. Então vamos selecionar aqui através do Control Polygon. O nariz eu posso usar inclusive esses polígonos abaixo. Vamos abrir aqui um pouquinho essa área. Vou fazer alguns ajustes aqui nesses pontos de vértice. Vamos fechar um pouquinho aqui e abrir um pouquinho essa outra lateral. E do mesmo formato que nós fizemos lá na orelha, nós vamos fazer o nariz com um certo exagero. Esse exagero também é característica de ursinhos, de personagens fofinhos. Então fazemos aqui um extrude. Perfeito. Selecionamos essas edges aqui e trabalhamos o escalonamento delas. Aqui no narizinho do ursinho, vamos aumentar um pouco mais. Perfeito. Selecionamos a ponta aqui e damos um bevel para reforçar aqui o nariz do personagem. E vejam que aqui na nossa vista front, o personagem já está quase correto. Já tem aqui 90% do nosso personagem. Falta aqui alguns detalhes, então. Nós vamos começar agora a trabalhar a topologia da mãozinha dele aqui do personagem, esse final da mão aqui. Esse finalzinho eu vou fazer através da ferramenta Cut. Vamos recortar aqui na horizontal e na vertical, entre aspas, né? Vamos recortar o pezinho também. Vamos fazer aqui um recorte. Aqui esse recorte, essa topologia do pezinho, ela não está fechando beleza. Então vou ter que fazer aqui algo diferente. Vou tentar fechar aqui nessa parte. Temos aqui um quad. Dois quads.
E aqui acaba surgindo um triângulo. Daqui a pouco eu resolvo isso aqui. Vou fazer um Ctrl Z para a gente poder continuar. Aqui abaixo, até aproveitando, observe que temos um triângulo. Então já vou corrigir então. Vamos fazer aqui seleção de looping. Fazemos um chamfer. Chanframos essa área. Agora já virou quad essa parte aqui, como vocês podem ver. Inclusive aqui nós temos um N-gon, que seria um polígono de 5 lados. Nesse N-gon aqui eu vou dar um collapse. Vamos pegar aqui primeiramente a edição das vértices. Vou puxar aqui para dentro primeiro. Aqui eu não consigo perceber muito bem como que eu posso fazer. As costas do ursinho também teremos que consertar. Nessas costas aqui eu posso usar sim o collapse. Vamos fazer aqui o collapse para poder fechar essa seleção. Vamos clicar aqui então em collapse. Mais uma vez, collapse. Mais uma vez, collapse. Mais uma vez, collapse. Falta só essa parte aqui agora. Perfeito. Na base do ursinho aqui, como eu falei para vocês, nós temos que corrigir essa parte aqui. Então vou fazer aqui um cut. Perfeito também. E aqui no pezinho do ursinho é só fazer o fechamento da topologia. Então vou fazer essa topologia, como vocês podem ver, ficou 100% quad. Depois eu vou aplicar a simetria. E agora vamos fazer aqui o olho do personagem. Para poder fazer esse olhinho do personagem, eu já vou aplicar mais um Turbo Smooth a ele. Então primeiro aplicamos a simetria. Vamos aqui em Modify, Mesh Editing e Symmetry. Convertemos como Editable Poly. Vejam aí que está certinho agora. Aplicamos um modificador do tipo Turbo Smooth. Então vamos lá em Surface Deformation ou Subdivision Surface Turbo Smooth. Convertemos como Editable Poly. E agora eu volto editando aqui a parte do olho do personagem. Para poder editar essa parte aqui, eu já vou fazer alguns ajustes também. Então primeiro eu vou ajustar aqui esse looping. Vamos fazer aqui só um breve ajuste, deixando o focinho mais evidente. E aqui nessa área eu vou fazer os olhinhos bem separados. Vocês podem fazer separados ou podem fazer eles juntinhos aqui acima do nariz. Isso aí vai de acordo com cada um. Vou fazer um pouco mais separado aqui, de acordo com o que eu tenho. Então selecionamos aqui para isso essa parte ou essa área. Vou fazer aqui uma distanciação, um distanciamento. Vou fazer um Add Loop aqui também, um Shift Loop na verdade. E lembrando que nós temos que trabalhar com o lado direito aqui da nossa vista, para poder aplicar simetria. Então vou aplicar aqui o olhinho nessa área. Fazemos aqui um Control Polygon, um Inset. Depois aplicamos um Dil Poly para poder deixar arredondado aqui essa área. Então vou aplicar aqui primeiro o Dil Poly. Com esse Dil Poly já temos o olhinho do personagem bem arredondado aqui, como vocês podem ver. Vou fazer aqui um rebaixamento dessa área aqui do focinho, para deixar o olhinho perfeitamente encaixado aqui, bem pequeno, como vocês podem ver, que já está bom. Vamos aplicar agora um bevel. Perfeito. Vou jogar um pouquinho só para fora. E vou aplicar mais um bevel. Depois de aplicar esse bevel aqui, nós vamos fechar a topologia através do Edit Vertex. Então vamos vir aqui na ferramenta Cut e recortamos aqui na horizontal e na vertical. Fazemos o recorte e nosso modelo ele vai terminar aqui 100% quad. Para finalizar esse modelo, vamos aplicar a simetria mais uma vez, selecionando aqui o narizinho dele. Vamos lá no painel, no menu Modifiers, Edit Meshing, ou Meshing Edit, Symmetry, convertemos como Editable Poly e vamos ver aqui através do NURBS como que está ficando o nosso resultado. Então temos já aqui o ursinho já modelado. A partir de agora vocês podem fazer alterações de acordo com a necessidade. Se vocês quiserem fazer ursinhos diferentes, por exemplo aqui nesse ursinho, o dedo do pé dele ele é um pouco mais elevado. Então posso selecionar aqui esses polígonos ou essas faces aqui do dedinho do pé do personagem. Ativo a opção Constrain Normal e jogamos aqui para fora. Veja que o pezinho do personagem ele vai ficar um pouco maior. Na mãozinha do personagem vocês podem fazer algo diferente também. Vou fazer aqui um Grown. Vamos tirar aqui o Constrain. Aumentamos aqui a mãozinha do personagem. Jogar um pouquinho para fora. Ok.
E aqui vocês podem colocar o dedinho do personagem, fazer outros efeitos diferentes. Daqui eu acho que já está bacana nossa videoaula. Vou só finalizar aqui mais uma vez com o Symmetry. Clicamos então Symmetry, convertemos como Edit Table Poly. E aqui finalizamos a modelagem do nosso ursinho. Bem, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, como eu falei lá no início, deixe seu comentário dizendo o que que você achou. E se caso você quiser a continuação, nós vamos postar a continuação da texturização, do mapeamento e da adição de pelos também, que seria a próxima videoaula. No mais, eu agradeço a todos por assistirem essa videoaula, deixo um grande abraço a todos e até o próximo encontro aqui no site GFX Total.